Notícias do site cidade997.com.br. Juliana Santos está chegando. Bom dia, Juliana. Então, o que destaca essa manhã? Renata, bom dia para você, bom dia a todos que estão nos acompanhando no Manhã Cidade. É destaque lá no cidade997.com.br que hoje a Polícia Civil de Pernambuco desencadeou a Operação Sobejo, visando identificar e desarticular a associação criminosa envolvida na sequência dos homicídios ocorridos no dia 15 de setembro, isso lá no bairro de Tabatinga, em Camaragibe. Ao todo, 9 pessoas morreram, incluindo o suspeito, parentes dele e policiais militares. Uma grávida que foi usada como escudo humano também, e que também foi atingida, né, morreu dias depois. Segundo a Polícia Civil, foram cumpridos 5 mandados de prisão, todos contra policiais militares, e 20 mandados de busca e apreensão domiciliar. A Associação de Cabos e Soldados de Pernambuco disse que ainda não teve acesso aos autos e que a associação trabalhará para provar a inocência dos policiais. Para quem não lembra, né, desse caso que aconteceu em 15 de setembro, né, na madrugada do dia 14 para o dia 15 de setembro, a sequência iniciou com a morte de 2 policiais militares que foram executados durante o atendimento de uma ocorrência em 14 de setembro no bairro de Tabatinga, lá em Camaragibe. O principal suspeito de matar os policiais é Alex da Silva Barbosa, de 33 anos. E ele também foi morto durante uma troca de tiros com a polícia, isso em seguida. Além dos policiais, né, um adolescente de 14 anos também foi atingido e a grávida de 7 meses ficaram feridos também. A grávida morreu, como a gente já disse, dias após esse ocorrido. Na sexta-feira, né, no dia seguinte, dia 15 de setembro, 5 familiares do suspeito foram mortos sequencialmente. Entre as vítimas estavam a mãe e a esposa dele também. O assassinato dos 3 irmãos desse suspeito foi registrado em uma live feita por uma das vítimas quando foi executada por 2 homens encapuzados. Então, seguindo aí as investigações, né, que começaram assim que ocorreu isso, né, em setembro deste ano, a Polícia Civil de Pernambuco desencadeou essa operação para desarticular essa associação criminosa envolvida nessas sequências, né, de mortes, de homicídios aqui em Pernambuco. Também é destaque lá no nosso site, o cidade997.com.br, que o Conselho Deliberativo do Fundo de Amparo ao Trabalhador aprovou o calendário do Programa de Integração Social, o PIS, e do Programa de Formação do Patrimônio do Servidor Público, o PASEP, isso referente a 2024. Cerca de 24 milhões de pessoas que trabalham com carteira assinada, né, que trabalharam com carteira assinada em 2022, poderão sacar o abono salarial, isso de fevereiro a agosto do próximo ano. O PIS é pago pela Caixa Econômica Federal e o PASEP pelo Banco do Brasil. Como ocorre tradicionalmente, né, os pagamentos são divididos aí em 6 lotes, baseados no mês do nascimento, isso no caso do PIS, e no número final de inscrição, no caso do PASEP. O saque terá início nas datas de liberação dos lotes e acabará em 27 de dezembro de 2024. Se você quiser consultar o dia em que seu PIS ou seu PASEP vai estar disponível em 2024, acesse lá o site da Rádio Cidade. A gente colocou lá o calendário completo dos pagamentos. Também é destaque lá no nosso site, cidade997.com.br, que foi prorrogado até o próximo domingo, dia 17 de dezembro, o prazo de inscrição dos concursos públicos para os cargos da Polícia Militar de Pernambuco e do Corpo de Bombeiros. A realização das provas permanece, né, em janeiro de 2024, né, no mês que vem, e serão aplicadas em Recife, região metropolitana, Caruaru e Petrolina. Ao todo, estão abertas mais de 3.300 vagas. As inscrições, né, que terminariam esta semana foram prorrogadas até domingo e podem ser realizadas no site do Instituto AOCP. Estão disponíveis aí até às 11 horas da noite e 59 minutos do dia 17 de dezembro, que é o próximo domingo. Então, não deixa para a última hora. Corre para fazer a tua inscrição. O pagamento dos boletos, né, aí, para comprovar que a inscrição foi feita, ainda pode ser feita até a segunda-feira, dia 18. Então, o link para você se inscrever e concorrer a uma dessas vagas, tanto da Polícia Militar quanto do Corpo de Bombeiros,
Também está lá disponível no site da Rádio Cidade. Acesse lá e faz a tua inscrição com antecedência. Não deixa para o fim de semana. Esses são alguns dos nossos destaques de hoje. Renata, eu volto com você aí do estúdio. E aproveito para reforçar o convite para todo mundo continuar acessando o site da Rádio Cidade e sempre ficar bem informado com as principais notícias. É isso, eu volto com vocês. Obrigada, Juliana. 10 horas e 30 minutos aqui na sua